السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد رشبيتاد زيرمانش no prosseguimento do nosso programa de tafsir paramos na lição anterior, precisamente no versículo 53. Portanto, hoje vamos retomar o nosso programa a partir do versículo 54, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين إن ربكم الله na verdade vosso Senhor é Allah إن ربكم Allah, o vosso Senhor é Allah. E este Allah foi quem criou os céus e a terra. Alladhi khalaqa as-samawati wal-arda. Foi quem criou os céus e a terra. Em quanto tempo? Fi sittati ayyamin, em seis dias. Estimados irmãos, os seis dias referidos no Corão, que representam o período da criação dos céus e da terra, há uma divergência entre os alimos, tanto no passado, no presente já essa divergência já está a reduzir. Está a reduzir exatamente por causa do avanço científico que o mundo hoje está a viver, está a conhecer. No passado discutia-se, esses dias são como os nossos dias da semana, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, seriam esses dias referidos aqui no Corão al-Karim. Mas aí, enquanto alguns aceitavam essa opinião, outros mostravam suas dúvidas em relação a esse tipo de interpretação. Por quê? Porque eles deparavam-se com outros versículos nos quais Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Wa inna yawman 'inda rabbika ka alf sanatin mimma ta'uddun." E um dia perante o seu Senhor equivale a mil anos da vossa contagem. Então, se perante Allah o dia é igual a mil anos dos nossos dias ou dos nossos anos, então como é que fi sittati ayyamin, em seis dias, como é que podemos considerar que são os dias da semana que nós conhecemos? 24 horas. Então, houve esta divergência. Até agora, ainda continua, mas um pouco, porque aqui, o que Allah subhanahu wa ta'ala quer nos transmitir, não é propriamente os dias, simplesmente é o período. É o período. E se nós considerarmos que a palavra yawm, ou yawm é singular, o plural é ayyam, se considerarmos que no vocabulário árabe, yawm pode significar esta contagem de tempo durante 24 horas, pode significar também um período, pode significar também uma época histórica. Então, tudo isto pode encontrarmos aqui na palavra ayyam ou yawm. Então, fi sittati ayyam seria apenas o período em que levou para a criação dos céus e da terra. Quanto tempo realmente corresponde a este período? Allahu a'lam. Nós não estivemos lá presentes, nem o Corão nos fornece dados
e não nos fornece dados para compreendermos isso. Por quê? Porque não é importante na questão de Tauhid. O que nós temos que saber é que a criação dos céus e da terra levou um certo período. E esse período passou por fases e talvez cada fase chama-se Yawm. Então foram seis fases. Então cada fase ou seis períodos. Cada período chama-se Yawm. Então são seis dias ou seis períodos ou seis fases. Só Allah é que sabe. A verdade é que levou este tempo para criar os céus e a terra. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Depois da criação dos céus e da terra, Allah subhanahu wa ta'ala tomou o seu trono. Istawa 'ala al-'arsh. A palavra istiwa na língua árabe refere-se, por exemplo, quando um rei, não é? Ou um dirigente assume o poder sentando, naquela altura era al-arsh, era o trono onde o rei sentava. Quer dizer, o sentar do rei no trono representava e simbolizava o assumir do poder. Então Allah diz: "Thumma istawa 'ala al-'arsh". Agora, será que Allah, ao tomar o poder, senta como qualquer um de nós poderia sentar? Sobre essa questão veio um homem perguntar ao Imam Malik radiyallahu anhu. Disse: "Ya Imam, Allah diz: Ar-Rahmanu 'ala al-'arsh istawa. O Clemente, ele está sobre o seu trono. Mal istiwa? O que é istiwa? O que é estar sobre o seu trono? Allah senta como nós?" Imam Malik então respondeu-lhe nos seguintes termos: Al-istiwa'u ma'lum. Al-istiwa é conhecido. A forma como um rei senta no seu trono é conhecido, toda a gente sabe. Nem sequer nós precisamos perguntar. Al-istiwa'u ma'lum. Wal-imanu bihi, aliás, wal-kayfu majhul. Agora, como é que Allah sentou sobre o seu trono? É majhul, ninguém sabe. Isso está fora da nossa capacidade de percepção. Wal imanu bihi wajib, mas crer que Allah está sobre o seu trono é obrigatório. Was-su'alu anhu bid'ah, e perguntar sobre essas questões é uma heresia, é uma inovação, bid'ah. O que é que o imam estava a dizer aqui? O imam Malik não estava a fugir de responder. Estava simplesmente a querer explicar àquele homem e a todos nós que existem certas áreas para as quais nós não estamos preparados para mergulharmos. E mergulhar nessas áreas é perder tempo, porque também Allah não nos deu essa tarefa. Por exemplo, imaginem só sentarmos aqui na mesquita, começarmos a discutir sobre sobre os anjos. Os anjos são homens ou são mulheres? E se forem mulheres, como é que são? Jibril disse que tem 600 asas. Essas asas têm penas como as penas de galinha ou não? Quer dizer, este tipo de questões, primeira coisa, não acrescenta o imã e nem diminui o imã. Quer dizer, se você saber, não acrescenta seu imã. E se você não saber, também não diminui o seu imã. E procurar saber essas coisas leva-te tempo e deixas de fazer coisas, deixas de cumprir com os deveres para coisas fúteis. Chamamos a atenção isto porque às vezes alguns dos nossos irmãos muçulmanos gostam de fazer esse tipo de perguntas, né? Gostam de fazer esse tipo de perguntas. Sheikh, Adam e Hawa, será que no Jannah fizeram nikah ou não? E se fizeram nikah, quem foi o representante de Hawa? E quem eram as testemunhas? Acham mesmo que uma pessoa pode responder essas questões? Não é? Então, quer dizer, aliás, isto é perder mesmo tempo. É mesmo perder tempo.
Exatamente como aquela pessoa que dizia que se um homem tem um gato e depois vai, entra na casa vizinha, encontra uma gata e cruzam, depois nasce um gatinho. Esse gatinho de quem é? É do dono do gato ou do dono da gata? E perguntaram isso ao Sheikh Aminuddin. E realmente ele respondeu. Diz que não, primeiro temos que saber se os gatos fizeram nikah. Então, isso para dizer que às vezes nós perdemos tempo a questionarmos coisas desta natureza. Então, aqui simplesmente Allah diz: ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. Depois ele assumiu o trono. Como é que assumiu? Allahu a'lam. Só nós acreditamos, porque ele nos revela que ele assumiu o trono da forma que só ele sabe. Só Allah sabe como é que isso aconteceu. Agora, nós, simplesmente, o que é importante saber é que Allah assumiu o trono, isto é, o comando de tudo que ele criou. Não há nada que esteja fora do comando de Allah subhanahu wa ta'ala. E isto o que é que traz para o crente? Qual é o benefício? Quando o crente sabe que não há nada que escapa ao comando de Allah, você vive feliz, sabe que nada vai te acontecer se Allah não destinar. E aquilo que Allah te destinou não vai te falhar. Você vive tranquilo. Deixa de ter medo das pessoas e passa a temer Allah. É isso que Allah quer. Porque você sabe que não há ninguém que vai te beneficiar se Allah não quer. Não há ninguém que vai te prejudicar se Allah não quer. ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ يُغْشِ اللَّيْلَ النَّهَارِ. يُغْشِ اللَّيْلَ النَّهَارِ significa que é ele que encobre a noite e ela torna-se escura. A escuridão da noite. Allah é que reveste a noite dessa escuridão. يُغْشِ اللَّيْلَ النَّهَارَ يَطْلُبُهُ حَثِيثًا. E depois, o dia e a noite. Repara, yatlubuhu hasitha. Hasitha significa rápido. Quer dizer, cada um deles, tanto a noite como o dia, cada um persegue rapidamente o outro. Quando termina o dia, começa a noite. Quando termina a noite, começa o dia. O que é que isso quer dizer? Aqui está implicitamente um fenômeno que hoje a ciência já nos ajudou a compreender. É o movimento de rotação da Terra. Porque se a noite está a perseguir o dia e o dia está a perseguir a noite, isso requer o quê? Requer um movimento da própria Terra, não é? Portanto, no seu movimento de rotação. E é isto que origina, então, as 24 horas, o dia e a noite. يُغْشِ اللَّيْلَ النَّهَارَ يَطْلُبُهُ حَثِيثًا وَالشَّمْسَ o sol وَالْقَمَرَ a lua وَالنُّجُومَ e as estrelas مُسَخَّرَاتٌ بِأَمْرِهِ estão todos submetidos ao comando de Allah, à ordem de Allah. Então, o que é que o crente aprende deste versículo? Que todo este universo e tudo quanto nele existe e tudo o que acontece neste universo está sob o comando de Allah. Acontece pela vontade de Allah. Então, se tudo isto está sob o comando de Allah, nós seres humanos é que somos uma exceção, não estamos sob o comando de Allah. Então, não há nada que esteja fora do comando de Allah. يُغْشِ اللَّيْلَ النَّهَارَ يَطْلُبُهُ حَثِيثًا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومَ مُسَخَّرَاتٍ بِأَمْرِ. Então, esse Allah que tem este comando de tudo que ele criou e que nada acontece sem a sua vontade, sem o seu comando, Allah diz: Ala lahul khalq wal amru. Portanto, somente a ele pertence a criação e a ordem, a criação e o comando. Portanto, quem cria é Allah. Não há nenhuma criatura que partilha com Allah este poder. Quem comanda é Allah. Não há nenhuma criatura que partilha com Allah este poder.
Allah cria e comanda as suas criaturas. Portanto, Ele é um Deus presente. É um Deus presente. Ala lahul khalq wal amru. Depois termina dizendo: Tabarakallahu rabbul alamin. Bendito seja Allah, o Senhor do universo, o Senhor dos mundos. Rabbul alamin. A palavra alamin é plural, seu singular é alam. Alam significa mundo. E alam pode significar espécie. Portanto, se nós olharmos para o universo, né, os seres humanos representam uma espécie ou um reino. E temos o reino vegetal, temos o reino animal e temos o reino inanimado e vários outros reinos que nós não conhecemos. Todos estes, cada reino, cada mundo, o seu Senhor é Allah. Tabarakallahu Rabbul Alamin. Então, este versículo mostra realmente que Allah é o Criador de tudo que existe. Mostra também que Allah é quem comanda tudo o que acontece neste universo. Então, é nesse contexto que o crente deve aceitar o comando de Allah na sua própria vida particular. Se o universo está submetido ao comando de Allah e não há nada que consegue sair desse comando neste universo, mas o ser humano é a única criatura a quem Allah concedeu a liberdade de escolha, uma liberdade relativa, liberdade de escolha. Ele pode fazer, pode não fazer, mas dentro de certos limites. Então, Allah subhanahu wa ta'ala requer desse ser humano, dentro daquilo que lhe concedeu a liberdade de escolha, que ele se submeta ao comando de Allah. Islã é isso. É por esta razão que logo o versículo a seguir diz: Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyatan. Invocai o vosso Senhor tadarru'an, com humildade. Com humildade. Wa khufyatan, e de forma oculta. Isto talvez para nós percebermos melhor, podemos ir buscar aquela passagem em que o Nabi sallallahu alaihi wasallam vinha com seus companheiros e eles gritavam Allahu Akbar. Então o Nabi alaihi salatu wasallam disse: Ayyuhan nas, arbi'u bi anfusikum. Quer dizer, não, arbi'u bi anfusikum, isto é, tenham calma, não precisam se sacrificar tanto. Tenham calma, não gritem, não precisam gritar. فَإِنَّكُمْ لَا تَدْعُونَ أَصَمَّنْ وَلَا أَبْكَمَنْ. Vocês não estão a chamar nenhum surdo ou mudo. إِنَّمَا تَدْعُونَ سَمِيعًا مُجِيبًا. Esse a quem vocês estão a chamar, ele é o ouvinte e ele escuta as vossas súplicas. Daí que os álimos deduziram disso, de que o melhor du'a é aquele que a pessoa faz em silêncio entre ele e o seu Criador. Talvez seja por esta razão, e porque nós sabemos que um dos momentos em que Allah aceita o du'a é logo depois do salat. É logo depois do salat. Talvez seja por essa razão que o Nabi sallallahu alaihi wasallam instituiu logo depois do salat o du'a individual. O imam deu salam, cada um faz aquele seu tasbih e faz o seu du'a de forma individual e em silêncio. Agora, não sei por que razão alguns de nós ainda continuam a insistir com o du'a em jamaat depois do salat. O imam dá salam e a primeira coisa, astaghfirullah, astaghfirullah, três vezes, depois, Allahumma anta salam, amin, wa minka salam, amin. Vão até, começam a fazer du'a. E se o imam não faz esse du'a em certas mesquitas, perde o pão, mandam-lhe embora. E ele, que precisa do pão, é obrigado a submeter-se a essa violação da norma do Nabi alaihi salatu wasalam para salvaguardar o seu pão. Então, as pessoas que obrigam os outros a violar essas normas também vão responder.
Muita gente não percebeu por que depois do salat não se deve fazer dua em jamaat e em voz alta. Está aqui o versículo: Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan. É verdade, em outras ocasiões, em um outro assunto, mas precisamente depois do salat, todas as provas indicam de que não se deve fazer dua em congregação, muito menos em voz alta. Mas até hoje, em muitas das nossas mesquitas, esta prática é tida como dini. E se você fala disso, as pessoas encaram isso como uma inovação. Quer dizer, aquilo que é verdade tornou-se falsidade, e aquilo que é falsidade tornou-se dini. Eu às vezes sinto muita pena de alguns dos nossos irmãos e imamos e álimos que são obrigados a fazer essas coisas. Mas ele tem que fazer para salvaguardar o pão. E depois, este que está de obrigar a fazer isso, o próprio dino ele não percebe. Você pergunta, você está a insistir que este imam faça duá, porque é o que você quer. Onde é que está escrito? Ele nunca vai te dizer onde é que leu. Só vai te dizer que não, nós sempre fizemos isto, desde os tempos dos meus avós, nós fazíamos isto. Ora, também desde os tempos dos seus avós, desde que eras criança, você também tomava leite no beberão, por que não continua a fazer isso? Mas veja, sou um ser humano, é por essa razão que nós às vezes temos que repensar a nossa crença. É que ou é uma crença ou é uma tradição. O nosso Islã, nós temos que escolher o que é o Islã entre a adoração e a tradição. Ou vamos tomar um dini porque é tradição da nossa comunidade, ou vamos tomar o dini porque é um dever que Allah nos deu. O que é que nós vamos escolher? Depois, às vezes, algumas pessoas dizem, olha, Sheikh, quando for naquela mesquita ali onde no tem que se fazer doa, então não levanta logo, senão isso dá má impressão. As pessoas vão pensar mal, mas que pensem mal. Eu não sou obrigado a desobedecer o Nabi alaihissalatu wassalam para agradar as pessoas. Eu sei que isso não agrada a muita gente. Pois vão dizer que está a ver, por que está a falar daquela forma? Não temos outra forma como falar. Mas a verdade é que aquilo que nós estamos a fazer, de ler duá em voz alta em congregação depois do salat, nunca foi sunnah. É uma tradição que nós enraizamos e estamos a continuar nisto. Noutras ocasiões podemos fazer, e até podemos discutir isso, estimados irmãos. Então, aqui diz: Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyatan, innahu la yuhibbul mu'tadin. Porque Allah não gosta nem aprecia os agressores. Portanto, violar aquela norma que o Nabi Al-Sulatu estabeleceu por ordem de Allah é uma forma de agressão. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. E não corrompam a terra depois que esta foi pacificada. Allah pacificou a terra como? A maneira como Allah criou o universo, com todas as leis que regem o universo. O ser humano, quando vive de acordo com essas normas, entra em harmonia com o próprio universo. Mas, quando ele se desvia das normas, Allah está a corromper na terra. Portanto, a idolatria é corrupção. O shirk é corrupção. Assim como corromper o sistema que Allah criou para reger o universo. Quando degradamos o meio ambiente, é corrupção. Quer dizer, aquilo de parar numa árvore e começar a urinar é corrupção, porque estamos a perturbar o próprio ambiente, estamos a fazer com que muita gente corra o risco de saúde pública. Isto é importante. Não é por acaso que o Nabi al-Sulam proibiu urinar sem águas paradas. Não pode. Isso tudo é corromper. E Allah diz: وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Mesmo até certas coisas que acontecem, o homossexualismo é corrupção, o lesbianismo é corrupção. Agora está a surgir um fenômeno muito estranho, já torna-se comum hoje
um pai violar a filha, uma mãe quer casar com o filho, agora está acontecendo, parece, no México. Há um caso que já está no tribunal, uma senhora de seus 32 anos, parece, está a lutar fortemente, não é? Está a lutar titanicamente para ver se ganha o caso para que o tribunal lhe permita casar com um filho de 19 anos. Quer dizer, onde é que nós vamos parar? Quer dizer, ela, quando olha para o filho, já não está a ver o filho. Está a ver um macho. Quer dizer, até que ponto, até os animais não fazem isto. Entretanto, depois vêm os ambientalistas, vêm outros defensores dos direitos humanos e dizem que não, vocês, é preciso reconhecer, é uma orientação sexual. É preciso respeitar, mas ninguém respeita nós quando o Islã defende, por exemplo, a poligamia. Diz que não, isso é crime. Mas crime por quê? Nessa lista de orientação sexual, por que não coloca também a poligamia, que, aliás, é mais limpo do que essas outras formas? Então, وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Então, nós corrompemos. Por exemplo, o consumo da carne de porco, o que é? É corrupção. Aquilo não tem nada a ver com saúde, não tem nada a ver com alimentação. Allah criou o porco para desempenhar um papel fundamental no meio ambiente. É um trator por excelência. O porco não foi criado para fazer parte da dieta alimentar do ser humano. O ser humano que obrigou o porco a habitar com ele. Mas ele não era para fazer parte dessa dieta alimentar. Depois as pessoas perguntam, dizem, mas está bem, vocês às vezes falam de que o porco provoca estas doenças, aquelas, mas nunca ouvimos de que alguém foi parar no hospital porque consumiu carne de porco. Sabe, estimados irmãos, o ser humano é inimigo de si mesmo. Eles lá sabem que é prejudicial, mas comem. Da mesma forma que temos pessoas aqui que sabem que beber é prejudicial, mas continuam a beber. O ser humano, quer dizer, gosta mais daquilo que lhe prejudica. Gosta mais disso. Então, وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا وَدُعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا. Então, não podem corromper a terra depois que esta foi pacificada e invoquem o vosso Senhor خَوْفًا, com temor, وَطَمَعًا, com aspiração. Temer pelos nossos pecados, mas também aspiramos pela misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Pois a misericórdia de Allah, num versículo, Allah diz: wa rahmati wasa'at kulla shay. E a minha misericórdia abrange todas as coisas. Mas neste versículo há uma restrição. Diz: inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. A misericórdia de Allah está próxima dos benfeitores. Minal muhsinin. Benfeitores. Benfeitores quem são? São aqueles que não corrompem a terra. São aqueles que não desvirtuam a palavra de Allah. Infelizmente, nós muçulmanos, às vezes, viemos para a mesquita, fazemos salat, mas ao mesmo tempo somos corruptos por excelência. Corrompemos a própria terra. Bom, enquanto aqui estamos a fazer salat, lá fora estamos a corromper. E pensamos que só pelo fato de termos vindo para a mesquita, então logo a misericórdia de Allah vai descer sobre nós. Mas esquecemos o que acontece lá. Só para dar um exemplo. Por que que ainda entre os muçulmanos hoje, não é, pelo menos aqui no nosso país, por que que ainda há sinais de racismo, há sinais de tribalismo, há sinais de regionalismo? Por que há isso? Se somos muçulmanos e sabemos que o Islã condena essas coisas, por que há isso? Isto é corromper a terra. E há vários outros exemplos, mas nós vamos parar por aqui, estimados irmãos, para, insha'Allah ta'ala, continuarmos na sexta-feira. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.